marcar essa como outra vitória. Bom trabalho, cara. Pontos. Thank you.
Ok, cara. Com vocês. Tá indo muito bem. Vença essa próxima e o campeonato será seu. Muito bem, estamos nos despedindo de Saint-Martin por um tempinho. Reúnam-se no centro quando estiverem prontos e partiremos para o próximo estágio da estrada. Ok, o campeão decidiu. Esse pegar a estrada está indo para Castelletto. Certo. Vocês fizeram um belo de um show pro público. Agora, para a próxima etapa, vamos partir para Castelletto. E lembrem-se, não se trata de corrida. É estrada aberta. Aproveitem!